Costa pra cá, Rian MC, é isso? Plou, plou, plou. Ah, o bagulho saiu do conceito de corrida, tá ligado? Independente, parceiro. Aí, Rian, você vai falar um número. Oi. Vem aí, João. É de 1:28, como é que vai ser o 30? Números avançados. Caralho, primeiro, hein? Caralho, mano, que avançado. Encosta preto. Ah! É isso mesmo, sério? Quem começa? Preto começa, preto na voz, preto 30 segundos. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Chegaram aquele modelo. Aí, podia filosofar tipo Kant, mas preto vive o que canta. Você é o Rian, então você pode rir antes, pois já que você é um animal, então rianta. Aí, só pra provar que MC você não é, então rianta, pois você não vai entrar na arca de Noé. Já era, vai morrer nesse dilúvio, enquanto preto pique Caetano Veloso, é só Vesúvio. Aí, você nunca vai sacar, é um álbum, é um disco, por isso que te matar agora é o seu maior risco. Então vai vendo, mano, que é isso mesmo, tio, enquanto preto arte hip hop é DJ Risco nos vinil. E aí, como é que é? Aí, você não emplaca, enquanto você é só um zarrocha, vai dançar seu risca-faca. Risca-faca é foda. Ei, satisfação, família. Primeira vez na casa, diretamente da BC. Boa. Você falou que eu sorri antes nessa pista. Rianzinho protagonista, Rian antagonista. Tá vendo? Como é que eu vou encaixando? Vou te explicar agora nesse plano. É só pra você entender que eu faço aqui se correr o perigo. Não vou rir antes. Quem ri por último ri melhor. Quem ri por último ri sem seus amigos. Você tá vendo a diferença que eu falo nessa base? Que você vai ver que você vai ficar no quase. Cê tá vendo que a rua é nós? Cê ainda Caetano Veloso, mas sozinho, mas não é veloz. Mas meu rap vai ser venenoso, vou desenvolvendo. Só que não é doce, doce não vai ser o veneno. Cê viu como é que bate nessa mente? Sou cruel, me chama de Murica com meu flow de Cascavel. Aí! É isso mesmo, show do Murica dia 1º na Mad Lab, certo? Aê, barulho pra um só. Barulho quem gostou das rimas do Preto. Barulho quem gostou das rimas do Rian MC. E aí, MC, vários amigos, 1-0 também. Quem terminou começa, meu parça, pode ir pra... Demorou. É só pra você entender como é que eu faço no instinto. Eu sou indômito, vou cuspir até... Isso que eu tô falando. Até deu uma travada aqui, meu mano. Desculpa, mas eu vou voltar. Às vezes eu travo realmente, mas só que eu não sei o que atacar. Porque hip hop é muita junção de sentimento. É isso que a gente mostra, demonstrando no argumento. Porque às vezes o MC não sabe o que fazer, mas ele pensa realmente no que entreter. Porque a plateia sempre tem que até voltar. Mas só que a gente, nossa base tem que colocar. Tem que colocar a cara a tapa, sempre tem que enfrentar. Tem que mostrar que essa vida é difícil de lidar. E aí, falou que a vida é difícil de lidar. Caralho, vai deixar. Falou do Murica. Falou várias fitas, que a vida é difícil de lidar. Esse cara é mó sequela. Também falou que tem que botar a base. Na batalha a capela. Preto é pique ou Coppola, no roteiro de Tarantino, mano. Enquanto é isso que difere os Tarantino dos Tatirano. Aê, por isso que eu te quebro na sessão. Já que o preto é Coppola, música do Murica, transmissão. Cê fala muito, cê vê que tudo é associado. Aê, por cê ver que cê nunca vai construir o seu legado. Essa é a diferença de quem rima com vontade e quem rima por impulso. Tudo que eu falo faz sentido, seus versos são tudo avulso. Terceiro! Tá bem fraco, tá bem tímido. Aí, barulho quem gostou das rimas de Rian MC. Barulho quem gostou das rimas do Preto. É sério, família. Vamos gritar com vontade, certo? Quem quer terceiro round, grita o quê? Sangue! Isso mesmo, então. 30 segundos, mano. Par. Ou é o começo? Par ou par? Par. Mata ele! Aí, não vou desafiar o demônio. Eu não sou Ojuara, mas pode me chamar de Araújo. Cê fala muito de Murica, quem tá na sua frente agora é o preto. Dito cujo, dito sujo, cê não entende nada, né, mano? Por isso que a rima é verdadeira, no beat do DJ Kaique. Preto tá pique caiqueira, então cai e queira se levantar. Porque eu não vou deixar, mas se você tentar, cê sabe que eu vou tá aqui em pé pra de novo te derrubar. Cê acha que aguenta? Vai pedir ajuda pro Leão de Judá. Pois aqui não tem ninguém pra te ajudar. É isso mesmo, sabe que eu vou judiar. Só isso mesmo, truta, sabe que você não dá. Como que não... Ei,
Como que não dá? Eu sou cruel. Cê tá uma ova, eu vou cavar, eu vou cravar. Ô Daniel, cê tá vendo? Como que bate? Você não late. Que cê tá vendo? Nesse abate. É só pra cê entender como é que eu faço. Cê vai ver aqui nessa treta, eu sou murica. Vamos perguntar quem foi que desenhou as borboletas. Se tinha a mesma tinta da caneta e os olhos da mesma cor. Cê tá vendo como eu entro na sua mente? É fácil pra fazer nessa missão. Não é que é transmissão, nós vamos transitar. Porque o rap, mano, é nosso eixo aqui de translação. Tá vendo? Isso que é sessão. É a rotação que vai até rotacionar. Enquanto para, que corta, eu corto o pescoço. Tá vendo que isso que eu vim propagar. É isso. Barulho pro terceiro round. E aí, barulho pra um só aí com vontade. Barulho pra preto. Barulho pra Rian. Aí, pra um só aí com vontade. Tem uma pá de gente aqui, certo? Barulho pra preto. Barulho pra Rian. Entendeu nada. Aí, mano. Levanta a mão pra quem gostou das rimas do preto, a minha direita. Aí, tá ligado, só agradece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Levanta a mão quem gostou das rimas do Rian, a minha esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, 14, 14, 14, certo? E vamos pra próxima fase. Barulho pro preto também, família. Vamos para a próxima.